Olá, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Paulo Sérgio, esse aqui é o meu canal, que você sabe que é feito por você. Hoje eu posso dizer assim que eu tô um pouco mais emotional. Por quê? Porque eu nunca imaginei que eu fosse assistir um telejornal e fosse me emocionar tanto aqui nos Estados Unidos. Então, roda a vinheta aqui e depois eu conto tudo o que aconteceu. Eu acho que existem casos e casos. Muitas vezes a gente critica alguns programas no Brasil porque são sensacionalistas, porque exploram a tragédia humana, etc. Eu trabalhei num programa que falava sobre tragédias, e sei bem como é que é você ir para a rua, ter que tirar histórias e emocionar as pessoas com as histórias de vida de outras pessoas. É muito complicado. Mas existem outras histórias que eu acho que vale muito a pena a gente dividir com todo mundo. Eu ultimamente tenho recebido dezenas de perguntas sobre: ah, Paulo, como é que é morar nos Estados Unidos? Ah, Paulo, conta pra gente como é que é a vida aí, quanto que você gasta, o que que você come, como que você se diverte, enfim. Muita gente pergunta sobre os parques da Disney, sobre os parques da Universal. Inclusive, essa semana a gente já vai ter um teaser sobre o que vai acontecer na semana que vem. Eu convido vocês a assistirem. Eu nunca imaginei que eu fosse emocionar tanto com um garoto de 21 anos que veio de São Paulo com a família para cá, para Disney, e era o sonho dele de conhecer o Mickey. Sempre quando eu falo para vocês que vocês têm que dizer na imigração ou no consulado de que vocês estão querendo conhecer o Mickey, estão querendo gastar dinheiro nos parques do Mickey. É mais pura verdade, você tem que ter um pouquinho de emoção quando você fala isso, porque não tem como você não se emocionar quando você está num parque como esses. Você volta a ser criança, sabe, rapidamente. Mas o que aconteceu com esse garoto de 21 anos, o Basílio, é uma história para tirar qualquer um da sua zona de conforto. Ele, aos 9 anos, teve um problema na córnea. E hoje ele estava enxergando, como disse um amigo, e no dia seguinte ele já estava cego. Ele perdeu completamente a visão, mas nem por isso ele deixou de viver. Ele continuou sendo uma pessoa, uma criança extremamente sadia, saudável e com muita vontade de viver. E um dos sonhos do Basílio, que tem 21 anos, era conhecer o Mickey. As imagens foram gravadas pela família e, como a própria Fox 35, que é um canal daqui de Orlando, conta, naquela hora, naquela sala, não tinha uma pessoa com os olhos secos. E o que eu vou dizer para vocês é: se preparem, porque você vai ver o momento em que o Basílio pode conhecer pessoalmente o Mickey. E uma coisa, normalmente o personagem do Mickey, ele não fala, ele não conversa, mas ele bateu um papo com o Basílio no momento em que ele pôde tocar os olhos, o nariz e as orelhas do personagem preferido dele. É impossível você não se emocionar. From Brazil, pal. Wow! All the way from Brazil? Yeah. Cool! My friends have been teaching me some Portuguese. Let's see if I remember how to say this. Podemos tirar uma foto juntos? Fantástico! E aí, tá lembrando, Basílio? Como é que ele é? Faz um ano. Lembrou? Sim. E aí, ele mudou muito? Não. The same Mickey. The same Mickey. There's only one. Orelhinha, mexe mais em cima da orelhinha. E
viu? E o narigão dele, Basílio. Olha o narigão! Beijo o nariz dele. Isso. Ai, que amor! Ai, meu Deus! Vai devagarzinho, meu Deus. Mickey, you're awesome, but you are better than that. Wow! Your mother. Mommy, mommy. Eu acho que ele deu uma engordadinha, não engordou? O que eu quero dizer para vocês? Eu quero dizer que se vocês têm um sonho, acreditem nesse sonho. Eu, quando eu tinha 15 anos de idade, a minha mãe, que me criou sozinha, eu e meu irmão, pôde me dar muito mais conforto. Mas aos 15 anos, quando eu estava terminando meu curso de inglês e todos os meus amigos puderam viajar para a Disney, eu estava completamente empolgado para vir para cá. E minha mãe, com uma dor no coração tremenda, disse que não teria condições de eu vir. E aquilo me marcou e eu coloquei na minha cabeça, eu vou. Um dia eu vou. Eu não sei como, mas um dia eu vou. Eu confesso que eu sempre tive uma queda muito maior pelos estúdios Universal. Mas a Disney e o Mickey são criaturas que a gente não tem como descrever. Eu tive que adiar minha viagem mais ou menos umas 5 vezes. Eu tive oportunidades que escaparam das minhas mãos porque eu não estava preparado para aquilo. Por exemplo, em 2003, quando eu trabalhava no programa da Sônia Abrão, eu fui convidado pelo Luciano Caproni para acompanhar as Rouge na Disney. Mas eu não tinha visto. Eu era o único repórter do time que falava inglês naquela época. Não pude ver. Em outras vezes, foi o destino que não me permitiu, porque eu estava desempregado, me planejava para viajar e surgia um novo emprego. E eu ficava no emprego. Mas agora eu tô aqui. E assim como o Basílio, que se emocionou e emocionou a todos, eu também vou conhecer o Mickey, a Disney. Eu também vou compartilhar dessa emoção com vocês, porque eu sempre acreditei no meu sonho. E eu acho que, como na música das Rouge, nunca deixe de sonhar. Eu sonhei, eu acreditei e eu tô realizando esse sonho aos poucos, fazendo com que as coisas aconteçam pra mim. E se pode acontecer pra mim, se pode acontecer pro Basílio, pode acontecer pra você também. Eu desejo toda a sorte do mundo pra vocês e que vocês não desistam. Teve o visto negado, insista. Insista uma, insista duas, insista três, insista 10 vezes. Um agente consular não pode tirar o teu sonho. Um agente de imigração não pode acabar com o teu sonho, simplesmente porque ele não gostou de você. E eu acredito no teu sonho. E eu vou te ajudar a realizar o teu sonho. Então, conte comigo. Tudo que eu tô aprendendo aqui, eu vou passar para vocês. Tudo que eu tô aprendendo aqui, eu vou dividir com você. Porque é assim que a gente consegue ser feliz. Se você curtiu esse vídeo, então aproveita, dá um like aqui embaixo, compartilhe com as pessoas, assine o canal, porque vem muita coisa bacana por aí, a gente vai ter as lives, você pode assinar e pode inclusive ativar as notificações, que é algo muito bacana para você ter sempre em primeira mão, sabendo quando que a gente tem um vídeo novo no ar. E eu fico feliz de dizer, nunca deixe de sonhar, de verdade. Eu sou Paulo Sérgio, eu vou, mas a qualquer momento eu volto com muito mais, direto daqui dos Estados Unidos. Grande abraço, um beijo, tchau.